Novembro está aí à porta e com ele regressa mais uma edição de N Histórias. O que é que consiste o N Histórias? O N Histórias foi um projeto que eu criei o ano passado para incentivar as pessoas a ler contos. Pessoalmente, é um género que eu adoro, mas eu sei que a maioria do pessoal aqui do BookTube não é bem a cena deles. Mas eu gosto de provocar, não muito, mas de certa maneira gosto de provocar, e por isso mesmo o desafio do N Histórias é ler contos. Mesmo que seja apenas um conto, vocês já estão a participar. É muito parecido com o Abril Histórias 1000, não, Abril Contos 1000, até já me faço confusão com projetos também criados por mim, que é do mesmo género, mas é durante Abril, e nesse normalmente é só ler contos. O ano passado o N Histórias tinha a intenção de fazer com que as pessoas lessem o máximo de contos que conseguissem, mas este ano eu quis fazer algo diferente. Não vamos falar de números. Portanto, basta lerem um conto qualquer. Existem até contos online que vocês podem contar. Portanto, imaginem, Stephen King tem vários contos online. Podem ler um conto e participaram no N Histórias. Mas eu queria criar também alguns desafios fáceis. Não tenho que participar em todos. Participam naquilo que acharem que é adequado ou por aquilo que vocês gostam. E se não gostam de contos, também não têm que participar, ok? Portanto, o primeiro desafio é, talvez o mais chato, ler uma antologia ou livro de contos. Uma antologia pode ser um livro como The Collected Stories of Willard Welty, que é vários livros da autora, como pode ser The Anthology of Ghost Stories, que tem histórias de vários autores diferentes. Portanto, não qualquer um deles serve, como também um livro de contos, se quiserem, podem ler um livro assim destes fininhos, que tem dois contos, ou três, ou quatro. Depois, segundo, ler um conto de um autor novo para ti. Por exemplo, eu nunca li H.G. Wells. Se ler um conto deste livro, conta para este desafio. 3. Ler um conto do teu autor favorito. Eu que escrevi do teu autor favorito. Eu tenho vários autores favoritos, portanto, isto aqui então dava água pelas barbas. Por exemplo, eu adoro esta autora, Shirley Jackson. Se eu ler um conto dela, e este por acaso é um livro de contos, conta para este desafio de ler um conto do teu autor favorito. Eu adoro Stephen King. Se eu ler um conto de Stephen King, também conta para este desafio. E por último, o quarto desafio é ler um conto de um género que não costumas ler. Eu não costumo ler muita ficção científica, portanto, H.G. Wells dá perfeitamente para este. E dá para juntar dois, portanto, um conto de um género que não costumas ler e um conto de um autor que nunca tenhas lido ou que seja novo para ti, dá para juntar os dois. Portanto, isto. Podem fazer batata à vontade, que eu deixo, não há problema nenhum. Ah! Esqueci-me de dizer que o N Histórias decorre durante o mês de novembro, o mês todo. Portanto, uma informação extremamente importante que me falhou. De qualquer maneira, todas as coisas que eu disser sobre este desafio irão estar na descrição, tudo escrito e bem descrito. Portanto, também se tiverem alguma dúvida, é só deixarem nos comentários que eu respondo. E é isto. Para participar, não precisam de fazer estes quatro desafios, basta ler um conto. Podem partilhar no Instagram, no Twitter, no YouTube. Usem a hashtag que eu vou deixar aqui na que é Histórias. Talvez o sítio onde seja mais fácil para eu ver, seja no Instagram, mas se fizerem aqui no YouTube também podem deixar comentário neste vídeo ou no vídeo do wrap-up que eu irei fazer para eu depois ir ver os vossos vídeos e comentar. Espero que gostem de mais um N Histórias e que seja um bom motivo para explorarem contos e explorarem talvez autores que não estão habituados a ler. Por hoje é tudo e até o próximo vídeo.